Fica suave, Lima Mosca. Eu tô aqui perto da fogueira. Você me ajuda? Por favor. É que eu tô levando a carne aí, só que ela não tá exatamente morta. Não, você Meu não, Deus, ele não tá olha, fazendo tá o que eu tô pensando. inventando, ele Olha tá só que o Neck inventando. faz. Eu não tenho nada pra bater, Neck. Lima, socorro, por Neck, favor. que é isso, Lima. Neck? O que ele tá levando? Vem cá, Cadê a Carol? Carolzinha. Vem cá, Ajuda, Carolzinha, ajuda a Carol. gente. Gente, Carol, eu vou socorro. numa criança, pela criança da minha Tem vida. outra criança que Tem precisa outra da ajuda. criança, o Neck. Peraí, criança, já tô chegando. Nossa, olha onde ela tá. Fica rodando aí, Neck. Ô, Carolzinha, mas você tem que voltar, Carolzinha. Vai anoitecer aí, ó. Ai, tem que comer cenoura, senão eu vou morrer, Lima. Tô salvando a criança, peraí.